And if you look into my ride, say I look just like Sebastian. If you look into my eyes, know this whole world fucked up, so I gotta raise them right. So we rolling, we smoking on that potent. A boss, I got my own shit. Breeze holding on that chrome. Yeah, I confess, father, I confess, 'cause I've been living. Ó a tropa. Bora, pô! Bora! Mais uma viagem dia da família Itaboracite. Mas essa é pra perto, é pra Itapé. Venha! Fadazinho, fadazinho. Fortuna! Ah! Olá, desgrama! É tu! Dá pra subir, desgrama. Vixe, Cune! Tá explicado porque o menino desceu do grau. Olá, desgrama! Pega que os meninos estão desagregados. Partiu Itapé! Madicinho derrete, aposentado. Acelera, desgraça! Tome! Vai embora, vai passar o carambola. Vai passar? Passou! Foi embora. Olá! E ele tá indo embora. Mudou. Deu a seta. Oh, pensei. Pensei. Olá. Bora engrenar essa porra. Vocês estão mortos, velho. Tudo morto. Lá, ó. A pop lá. Ó o bordão.
mal, mal! Melhor na BR! Você vai subir, hein? Falei que você ia subir, vagabunda! Segura a tropa, pesadora! Vamos ir pra Buracite! Vai, acelera assim, ó! Teve um que se pintou lá na frente. Não façam isso. Então RL2. Oxi. Procurei o cara lá e não achei. Carro remido, filho da peste! Desculpe pelo palavrão. Uma tropa lá atrás. Ele tá empolgado. Tome drog pop. Ó, Remido. Tá da contramão, já. Tome. Tome. Carro. Chegamos já. A bosta pertinho. Olha o Léo. Quase pra ir, hein, Léo. Quase. Eu falei. Cadê os caras? Aconteceu alguma coisa, velho. Ó, bordão!
fazer o que agora? Estranho, rapaz. Fiquei com medo pensando que era uma PRFzinha da vida. Filha da puta. E a polícia? Polícia? Polícia, polícia! Oh, é ambulância, eu quase corro! É a ambulância! Tomar no cu! Ele é botado, velho, fazendo os matos! Eu vou estar fazendo os matos, velho. É doido, quando eu olhei uma sirene de rodão. Tomar no cu. Sejam bem-vindos a Itapé. Como? Como? Chegamos! Chegamos! Bota pra matar! É que eu tô sem fortuna, filho da peste, senão você ia ver que era zoada. Cadê a fortuna? Bora, gordo! Bora pra matar esse bagulho aí! Ave Maria, fuma mais que Madison! Bora, gordão! Acorda o povo, gordo! Acorda o povo, gordo! Grande trama! Toma! Acorda, Itapé! Pode, aqui, hã? Como é que eu vou tirar se eu tô gravando, seu pau de bosta? Look into my eyes.
look into my eyes. You gon' see a real nigga when you look into my eyes. Look into my eyes. Look into my eyes. My pops tell me I look tired when he look into my eyes. Soon as the cameras come on, I know how to look alive. My mom tell me I look stressed when she look into my eyes. So many people in my business, I'm just trying to live my life. You could tell I took a dab if you look into my eyes. See them KK clowns floating if you look into my ride. Say I look just like Sebastian if you look into my eyes. Know this whole world fucked up, so I gotta raise them right. So we rolling, we smoking on that potent. A boss, I got my own shit. Breeze holding on that chrome shit. He down to let you hold it. We all the same, we close knit. Roll weed up by the ocean. You close the shop, we open. We all know that the bullshit be talking and that real shit be walking. It's a 9-11, I'm parking. You ain't getting money, that's awkward. Probably say I need a day off if you look into my eyes. Niggas faking, but I can't. I don't look good in that disguise. Shades on, so them haters can't look into my eyes. Look into my eyes. Look into my eyes. So I'm